aplicando uma outra coluna. Então, é um sistema de purificação de proteínas. Certo. Nós vamos tirar, por exemplo, dessa coisa aqui, ó. Seleciono o que eu quero. É, aqui dentro, isso aqui é uma planta. Dentro disso aqui tem uma semente que nos interessa. Aí, como que essa semente chegou a virar aquela fase líquida? A gente faz estrado, a gente tritura ela, faz um estrado. Não, liquidificador mesmo, tá? É. Tritura bem, e aí a gente vai ficando nas etapas. Sim.